Se você está querendo aprender o Kong ou Monk, que é um movimento clássico do parkour, ou se você tem medo de bater o joelho, ou então se você quer ir mais longe ainda no seu Kong, se liga nessas dicas. Para começar a aprender o Kong, é importante você aquecer, então faz alguns saltos, pelo menos recolhendo os joelhos, o que a gente chama de grupar, e deixa o corpo todo preparado para começar a aprender. Em seguida, você vai aprender o movimento no chão de forma bem simples e segura. É só apoiar a mão no chão e tentar trazer os pés perto da mão. Começa a trazer cada vez mais perto até você conseguir colocar os pés no lugar das mãos e aí você tira as mãos do chão. É importante você deixar o quadril alto nesse movimento e mesmo assim manter a coluna reta e o peito elevado para você manter uma boa postura no movimento e conseguir depois fazer a transferência desse movimento para os muros. Depois você vai procurar um banco e aí seu objetivo é só chegar com os dois pés em cima do banco e depois chegar com os dois pés no lugar das mãos como você estava fazendo no chão. E aí, para você começar a testar se você consegue passar por cima de um muro, você vai tentar passar os seus pés das mãos. Para você conseguir fazer isso, é importante que seu corpo esteja inclinado com os pés afastados do banco. Assim você vai conseguir empurrar mais para frente. Nesse caso, também é importante lembrar de manter o quadril um pouco alto. Se você deixa o quadril abaixar e dobrar muito os joelhos, isso pode acabar forçando um pouco o joelho, sendo que seu corpo talvez ainda não esteja preparado para tolerar esse tipo de movimento. Agora que você já consegue fazer tudo no banco, você pode procurar um muro, de preferência um muro meio baixo, aí na altura do seu quadril, no máximo na altura das costelas, assim, para você aprender a subir no muro usando o Kong. Você vai tentar colocar os dois pés em cima do muro e se você tiver com medo, pode começar colocando um pé de cada vez, depois colocando os dois. Para você conseguir fazer isso, é legal você subir bastante o quadril, isso evita de você bater a canela ou os joelhos, e você pode até exagerar um pouco no começo para você entender como funciona essa subida de quadril aí. Na hora que os pés estão chegando no muro, você tira as mãos, assim você não precisa ficar tão agachado no muro. Para você passar para o outro lado do muro, você pode começar aos poucos também, e você pode passar os pés pelo lado e vai trazendo ele até você conseguir passar ele pelo meio do corpo. E aí tem um detalhe bem importante, você precisa empurrar o muro para baixo. Você fazendo essa empurrada para baixo, você alinha o seu tronco. Já que o seu corpo está inclinado na entrada, precisa existir alguma coisa que vai subir o seu tronco de volta. E nesse caso é você empurrar o muro para baixo. Para você fazer o Kong correndo e conseguir maiores distâncias, maiores alturas, aprender o Kong precisão, você precisa aprender duas técnicas, ou pelo menos uma delas, que é o block e o gather step, ou então passo duplo, passada dupla, etc. O block é uma técnica em que você pisa com os dois pés juntos e você transforma essa velocidade que você está usando para frente em uma altura. Então ele é ideal para alturas maiores de obstáculos. E o gather step é quase como se fosse um block, só que você separa os pés nos últimos passos e aí você faz essa transferência mais gradual e você consegue ir mais longe nos movimentos. Para aprender o block é bem simples, você começa no chão e depois tenta em um muro. Então no chão você vai correr, bater com os dois pés e tentar saltar o mais alto possível, brecando o movimento mesmo. Você vai brecar com os dois pés e pular para cima. É importante que logo antes de você brecar, os seus braços estejam para trás, assim você consegue usar eles para subir também. Já o gather step é um pouquinho mais complexo e para você aprender você pode marcar no chão. Então você marca um ponto inicial onde vai o primeiro pé e dois pontos lá na frente onde vão os segundos. Você pode usar um giz como eu usei, ou então você pode usar uma folhinha que você encontrar aí no chão, uma fita adesiva, o que você quiser. O movimento em si é você bater um pé e depois, ao invés de juntar totalmente os dois no final, você vai deixar eles um pouco separados. Tem gente que deixa um pouco mais, tem gente que deixa um pouco menos separado. O importante é que eles não fiquem muito distantes um do outro. E aí tem dois detalhes para você fazer um bom gather step. O primeiro é que você vai deixar os braços para trás antes de saltar também. Então, da mesma forma que o block, você entra com o primeiro pé e na hora de juntar os dois lá na frente, você deixa os braços para trás. E o segundo detalhe é que você vai fazer passos rasteiros. Então não é para você fazer um grande salto e depois pisar com os dois pés lá na frente. É para você fazer uma passada rasteira que é longa, mas que não vai ser alta. E aí para você usar um muro para fazer o Kong com gather step, você chega correndo, faz as passadas e é importante prestar atenção em mais dois detalhes também. O primeiro é a inclinação do seu corpo quando você estiver chegando no muro. Se você estiver com o corpo muito em pé, vai ser bem difícil você conseguir fazer um Kong distante. Além disso, como você está indo para frente, quanto mais perto as suas pernas estiverem do muro, mais risco você tem de bater o joelho. Então lembra de entrar um pouco mais inclinado no muro, mesmo que a sua
sua mão encoste no muro depois que os seus pés já saíram do chão. Isso é bem comum e tá certinho. E o segundo detalhe é subir bem o quadril para você evitar de bater joelho, canela, pé. Você pode até exagerar um pouco nisso no começo. Lembra sempre de empurrar o obstáculo para baixo com as mãos para você voltar o seu peito para a posição original. E essa empurrada para baixo é importante até para aderência no muro. Tem gente que escorrega a mão no muro justamente porque não pensou tanto em empurrar o obstáculo para baixo. No caso do Kong parado, para você ir longe, você precisa sim puxar o obstáculo e depois ainda empurrar. Então, diferente do Kong correndo, que você não puxa o obstáculo, porque senão você não volta o seu peito para cima, no caso do Kong parado, você vai precisar puxar e empurrar de uma forma bem rápida. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal para receber mais vídeos como esse aparecendo para você. E se você gostaria de algum tutorial aí específico que ainda não tem no canal, deixa nos comentários.